cabeça Alisson. Tirou o Juninho. Aí Marcelo emendou de canhota. Golaço! Bola, acertou o Marcelo, lá onde a coruja dorme. Pro lateral direito, Norberto. No meio agora com o Marcelo, o toque na frente, matou no peito, Leandro Domingues botou na frente, tem a chance, esticou a perna para fazer o corte, o Guilherme Almeida. O Léo mais aberto, o Nicão vai tentar o cruzamento, adiantou na jogada individual, tirou o Marcelo. William Farias. Marcelo vai experimentar de longe, o Everton espalma, joga para fora. Finalização veio de longa distância, o Everton foi ali com a mão direita. Marinho, pé esquerdo na bola, bola para o meio, desvio! Gol! Do Vitória! Marcelo até se abaixou para fazer o desvio de cabeça. E o Vitória sai na frente no Maracanã. Bola foi nas costas do Gabriel, corte feito só na bola do Marcelo. De primeira, briga pelo rebote, Rafael Bastos ajuda, Marcelo ganhou mais uma. Marinho levantou a cabeça, sempre uma bola perigosa, Chiesa pintou o gol dele, bateu! Penetração do Chiesa, tudo tabelinha, Marinho rolou, pode pintar! De pé em pé, até a conclusão do Marcelo no ângulo do goleiro Léo. Rafael Carioca. Rola a bola com o Michael Suel. Tentou dividir e acabou perdendo a disputa com o Marcelo.
saiu bem. Sobra do Marcelo, aperta, pressiona o Vitória. Marcelo arriscou de fora. Que personalidade do garoto Marcelo. Como tá jogando, né? Dominando o meio campo do Vitória, jogando muito bem. Marca demais e sai pro jogo. Vitórias, 6 foram de virada. Marcelo roubou na boa, progrediu. Sai o cruzamento, Emerson de cabeça desafoga. Cícero, tava bem ali o Marcelo.